mulheres mais femininas deste país estão com Calói Ceci. Só com Calói Ceci você faz exercícios enquanto passeia, mantém a forma com charme e dentro da moda. Com seu novo guidão High Top e seu novo selim Super Soft, a Calói Ceci ficou ainda mais elegante, deixando você ainda muito mais linda. Ande na moda com Calói Ceci, o par perfeito da Calói Peri.